De onde vêm as coisas que a gente consome? Bora descobrir a jornada delas. Olha só, tudo isso no mercado. A história de cada item começou bem longe daqui. Para entender, a gente precisa voltar para o começo, a matéria-prima. Então, simbora! Nosso roteiro é este, do setor primário ao custo ambiental, começando pela base de tudo. Esse é o setor primário. É basicamente de onde sai a matéria-prima para tudo. A maior parte do Brasil é conservação, o que é ótimo, mas olha o tamanho da área rural. E essa produção no campo acontece de dois jeitos bem diferentes. Vamos dar uma olhada. Um é super mecanizado, focado em um só produto. O outro, mais tradicional e variado. E no agronegócio, os campeões são esses aí: cana-de-açúcar e soja, disparado na frente. Mas não é só de lavoura que vive o setor primário. A pecuária é um gigante, viu? Principalmente a de aves. Certo, temos a matéria-prima. E agora? Como ela vira os produtos que conhecemos? Aí entra a indústria. A indústria é tipo o coração do sistema. Ela conecta o campo e a extração com o nosso dia a dia. E essa produção evoluiu muito, do trabalho manual do artesão até as máquinas super complexas de hoje. Pensa numa folha de papel. O caminho é longo, da árvore até a fábrica e depois até chegar na gente. Basicamente, tem a indústria que tira o recurso da natureza e a outra que transforma esse recurso em algo novo. Mas para toda essa engrenagem rodar, precisa de uma coisa: energia. E muita. A nossa matriz energética é bem dividida, quase meio a meio entre fontes renováveis e não renováveis. E para onde vai toda essa energia? Bom, os maiores consumidores são de longe o transporte e a indústria. A hidrelétrica, por exemplo, é renovável, gera muita energia, mas tem um custo social e ambiental bem alto. Já o petróleo, a gente conhece bem, né? A tecnologia é dominada, mas é um recurso que acaba e polui. E claro, todo esse processo deixa uma marca no planeta, e nem sempre é uma marca positiva. Atividades como a mineração, por exemplo, podem alterar paisagens inteiras e deixar cicatrizes profundas. E no fim da linha tem o lixo. O que a gente faz com tanto resíduo? É um problemão. Aí fica a pergunta, né? Como equilibrar desenvolvimento com a preservação do planeta? Fica a reflexão.